esse dinheiro? Tá aqui a droga do seu dinheiro! Você trocou os quadros, Ernesto! Você me enganou! Eu fui tentar vender, esse lixo é falso! Você me deu um golpe. Você me fez convencer o Severino a comprar obra de arte. Falsificou o quadro. Me entregou esse que não vale nada. Você tinha tudo planejado. Eu tava fazendo minha poupança. Você acha que eu tô me mantendo com que dinheiro? Safado. Se tivesse me falado que ia vender o quadro, eu tinha te avisado. Desgraçado. Cadê meu dinheiro? Eu ia vender a droga do quadro pra te dar o dinheiro, Ernesto. Agora eu não tenho de onde tirar, não tenho! Então você vai ter que tirar o dinheiro do corno. O Severino tá com ódio de mim. Ele tá se vingando por tudo que eu fiz pra ele. Eu tô ferrada. Mas sabe o que é pior? Que eu te amei. Eu me iludi com você. Pra você era só sexo. E um dinheirinho aqui e acolá que eu tirava do Severino. Você me usou o tempo todo. Adivina, você vai querer discutir em relação a essa altura do campeonato? Se eu fosse você, eu me preocuparia mais em arrumar minha grana. Ou então a Jaqueline vai pagar o pato. Você não ia ter coragem de prejudicar a tua própria filha. Cai nessa história não, Divina. Você contou essa história pra poupar a garota. Mas você se esqueceu do seu outro filho? Qualquer coisa, eu vou atrás do Daniel. Esse eu tenho certeza que é filho do cearense. Olha que ponto a gente chegou, Ernesto. Tantas juras de amor, beijos, abraços. Olha no que você se transformou. Olha o que você tá fazendo comigo. A coisa fedeu pra todo mundo. Eu não vou cair de gaiato sozinho nessa história, não. Quero minha grana. Não tenho de onde tirar. O Severino não me dá um tostão. Tô sendo sustentada pela Margarida. E o Severino ainda acha que eu sou parceira sua. Ele falou isso, é? Acha que eu te dei dinheiro pra colocar a bomba no restaurante. Ah, ele acha isso, hein? Que coisa, hein? Esse corno tem uma imaginação muito fértil. É verdade, sabe o que eu tô achando até bom? O Severino pensar isso? Já sei um jeito dele soltar a grana pra você. O que você tá pensando agora? Você vai saber. Ernesto, me fala. O Belmiro e a Hermesinda já morreram. Não machuca mais ninguém. Por favor. Fica fria. Eu não acredito que você tenha coragem de fazer isso com seus próprios filhos, Divina. O que aconteceu com meus filhos? O Ernesto ligou pedindo dinheiro para não fazer nada com eles. O seu amante, seu comparsa, ameaçou meus filhos. Não é meu comparsa, não. Eu não tenho mais nada com o Ernesto, Severino. Ele disse que você tá sabendo de tudo, que vocês se encontraram. Não negue, Divina. Você se encontrou com o Ernesto? Eu posso explicar. Ela continua com o safado. Não é nada disso. Você mentiu pra mim, Divina, eu não acredito. Falei. Eu me encontrei com o Ernesto, mas ele me obrigou. Ele me chantageou, gente. Ele fez a mesma coisa que fez com o Severino. Ele pediu dinheiro em troca de não mexer com as crianças. Por que você não me contou? Por que você não avisou a polícia, Divina? Porque eu fiquei com medo. Mentira! Ela e ele continuam juntos. Vão pegar essa grana e fugir daqui. Não! Onde é o esconderijo de Ernesto? Fala, Divina, vamos? Eu não sei, eu encontrei com ele num lugar deserto. Gente, vocês têm que acreditar em mim, pelo amor de Deus. Sua falsa, mentirosa. Margarida, você sabe que eu não ia negociar a vida dos meus filhos em troca de dinheiro, pelo amor de Deus. Eu acredito na Divina, Severino. Se ela não sabe onde o Ernesto está escondido, não tinha como ela contar para as pessoas, não tinha como ela denunciar. E é lógico que é normal ela ter sentido medo. Podia colocar em risco a segurança da Jaqueline, do Daniel. Olha só, se o Ernesto quer dinheiro, a gente tem que dar para ele. Você quer que eu ceda a chantagem daquele vagabundo? A Margarida tem razão. É melhor dar o dinheiro logo pro Ernesto. Se ele deixa todo mundo em paz, foge do país. Esse cara é perigoso. Pode matar mais alguém. Tanto medo de pegar meus filhos. Olha só, a gente vai preparar uma armadilha pro Ernesto. Você vai dar o dinheiro pra ele, só que ele não vai fugir. A gente vai conseguir prender o Ernesto.